Agora eu estou pronta. Agora eu vou fazer o meu café da manhã, porque eu preciso ficar bem forte para salvar todas as pessoas. Bora, mulher maravilha. Nossa, assistir esses batuquinhos é muito bom. Tá tão tranquilo, ninguém chamou, ninguém fez nada. O sol tá muito quente, mas tá um dia lindo, sem muitas reclamações, sem muitos perigos, sem ninguém. Que isso? Uma mini Mulher Maravilha? Não tô acreditando no que eu tô vendo. Ótimo plano pra pegar ela. Com certeza eu tenho que pegar ela e saber quem é essa intrusa. Não tem lógica. Eu preciso de um bom plano pra pegar essa minizinha Mulher Maravilha. Preciso fazer isso aqui. Vou colocar uma armadilha aqui. Essa vai ser a minha melhor estratégia. Quero ver se eu não vou pegar essa minizinha. Enviado. Eu tenho certeza que eu vou conseguir. Agora é a minha hora e a minha vez. Esse é o meu primeiro plano. Eu tenho esse carrinho. Eu vou colocar uma criança aqui presa nesse carrinho. E eu tenho certeza que a hora que ele ficar preso e gritar, ela vai vir salvar. E eu pego essa mini Mulher Maravilha. Tive uma super ideia. Vai dar tudo certo. Você vai fazer parte do meu plano. Tá tudo bem, deita. Deita. Deita, meu amigo. Deita, meu amigo. Tem que deitar. Pelo amor de Deus, fica deitado. Quieto. Você vai gritar muito socorro, muito alto. Tudo bem? Nós temos um plano juntos. Que isso? Eu não consigo entender esse plano. Posso contar com você para ajudar a salvar o mundo? Eu vou esconder. E eu confio em você. Vai dar tudo certo. Eu vou pegar você!
Eu não acredito que mais uma vez eu perdi ela de novo. Nossa, eu preciso de outro plano, que ruivo. Vou colocar essas flores aqui. Toda Mulher Maravilha gosta de flor. Tenho certeza que ela vai vir aqui pegar essas florzinhas. E eu vou me esconder aqui embaixo. E a hora que ela vir, eu vou dar o bote. Eu vou pegar essa minha Mulher Maravilha. Mas eu não vou desistir. Eu preciso de mais um plano. Ai, ai, ela nunca vai conseguir me pegar. Eu sou muito poderosa. Ai, eu preciso revisar os meus planos. Eu não sei o que está acontecendo. Ai, minha cabeça. Minha cabeça está doendo demais. Mas eu preciso de um plano e uma estratégia ótima. Esse é esse plano. Ai, nossa. Minha cabeça. Esse plano vai funcionar com certeza. Eu preciso dele. Eu vou. Eu já tive uma ideia. Todo mundo gosta desse canal. Vou colocar essa música dos Batuquinhos e eu tenho certeza que ela vai aparecer. E quando ela chegar, ai, eu pego ela. Tenho certeza? Agora eu só preciso me esconder. Eu vou me camuflar no meio desses bambolês. Ela nunca vai perceber que eu estou aqui. Pronto. Assim eu vou pegá-la. Eu adoro esse canal. Eu já tive uma grande ideia. O plano é, eu vou vestir de coelho e eu vou ficar chorando no meio de um lugar. E eu tenho certeza que ela vai vir salvar esse coelho e eu pego ela. Esse plano é infalível. Tentamos tanto pegar aquela mini maravilhinha. Nós não conseguimos. Eu não tenho mais nenhum plano. Eu não tenho mais nenhum plano pra pegá-la, Julie. Você também está triste. Quem será ela? Quem criou aquela menina? Quem fez aquela mini Mulher Maravilha? Aliado, meu maior fiel amigo. Ele é aquele que tava me ajudando a pegar a mulher.
A Mulher Maravilhinha. Ah. Quem é você? Olha, você tá aqui. Me solta. Ah, mas a cachorra é tão linda. Sim, pode fazer carinho nela. Quem é você? De onde você veio? Você não lembra de nada. Como assim eu lembro de nada? Lembro de quê? Eu vou te contar toda a história. Ai, minha filha, você já tá quase nascendo, que alegria. É tão bom te carregar na barriga, mas vai ser muito bom quando você nascer. Ah! Vai, filha, você consegue. Nasce. Acerte o personagem ou leve um pouco. Sério isso? Eu perdi minha memória brincando de Paul? Eu não acredito, minha filha. Por que você fugiu de mim? Eu estava com medo de você me rejeitar. Mas eu jamais ia fazer isso. Oh, Julizinha, nós encontramos ela. Vem, eu tenho muitas coisas pra te mostrar. Eu tenho tantas coisas. É muito bom. Amo. O amor sempre vence todas as coisas e eu não quero perder você nunca mais. Isso só até se eu encontrá-lo de novo. Encontrei, galera. Eu acabei de achar. Cheguei. Vem cá pra vocês verem. Cansado, galera, depois de tanto andar nessa cidade, eu consegui achar uma rua de paralelepípedo. Talvez você que tá vendo esse vídeo chegue aí, talvez você nunca ouviu falar de paralelepípedo. Olha aqui, galera, isso aqui é um paralelepípedo. Olha isso, um paralelepípedo, galera, é esses tipo tijolinho, sabe? Ele tem um formato bem resistente, ele não é de concreto, eu acho que ele é de pedra. Só tem em cidades mais antigas. Então talvez você que está assistindo esse vídeo nunca